Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, uma dica sobre barulho na suspensão traseira do Palio. Esse aqui é um Palio 2004, pessoal, mas vale acho que praticamente para todos os Palio. Aqui, pessoal, ó, barulhinho, xarope. E agora, se vou ter que trocar toda a suspensão traseira por causa disso? Não, pessoal. Se o amortecedor estiver bom, que nem tá esse aqui, ó, troca só aqui, ó, kit coifa e batente. O que é isso, Silvio? Aqui é a coifa, tá? Aqui dentro vai um batente e isso aqui é um plástico, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Aqui, pessoal, tá faltando essa peça aqui de poliuretano ali, ó. Isso aqui funciona como se fosse uma segunda mola, tá? Quando tu bota mais peso ou coloca ou pega um buraco mais fundo, isso aqui vai ficar calçado ali, ó, tá? Então isso aqui trabalha, né? Então vai deixar vai evitar de dar aquela batida de seca, né, no amortecedor quando tu pega um buraco mais fundo, e quando tu bota mais peso vai calçar aqui em cima. Então é só trocar isso aqui, ó. Agora se tiver ruim teu amortecedor, daí tu vai ter que trocar o amortecedor. Eu pego o buraco, faz, ó, parece que tem mais coisa ruim, porque aquela bucha que tem no eixo traseiro que vai ali, ó, aqui vai uma bucha aqui na ponta. Essa bucha aqui é bem forte, é bem reforçada. Até hoje eu acho que eu troquei de um Palio só. O Palio às vezes que dá defeito nele na ponta de eixo, ele quebra essa ponta de eixo, ó. Ali atrás ele quebra aquela ponta lá. Não é que ela quebra a ponta do eixo aqui, ele quebra o eixo lá atrás. Outra coisa que eu ia falar agora me fugiu aqui. Pessoal, pneu. Esse pneu aqui da Goodyear Direction, pensa num pneu bom. Esse pneu aqui é bom. Eu não sei, eu não lembro agora. Esse Palio aqui era meu, né? Agora tá com meu irmão. O motor desse Palio eu fiz todinho também. Tá top, mas faz anos, já acho que faz uns 4 anos que tá com esse pneu aqui, ó. Em quilometragem eu não lembro agora a quilometragem para não mentir para vocês, mas já rodou um bocado já esse pneu aqui já. E tá bom ainda. Ó. Tá, galera, se tu gostou do videozinho do Paliozinho, do barulho na traseira, deixa aí o teu curtir, deixa o teu comentário, né? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Ajuda o nosso canal a crescer. Um forte abraço aí e valeu. Pessoal, no fim não ia gravar, mas esse aqui é o plástico que eu falei. Essa peça, eu tô sem meu tripé aqui hoje. Ó, essa peça aqui é de plástico, ó. Ó. Entendeu? Aqui tá o batente aqui, ó. Olha o que sobrou dele ali. Sem o tripé, é até ruim mesmo de gravar. Aí. Agora eu encaixo esse batente aqui. Bom, só com uma mão aqui eu não vou conseguir, mas já vai dar para vocês entenderem. Ó, isso aqui vai encaixar daqui, ó. Entendeu, galera? Ó, isso aqui moeu tudo de muito tempo de uso. Depois eu coloco o coifinho aqui, ó. Remonta, não tirei nem o amortecedor. Vamos ver como é que vai ser para colocar ali agora. E lá em cima para soltar a mala em 6 e uma 19 de estrela. Agora depois eu vou ter que empurrar ali a haste, dar um jeito de empurrar a haste para baixo para poder encaixar. Não soltei nem lá do eixo. Se eu não conseguir encaixar aqui agora, se eu não conseguir baixar mais aqui para encaixar, eu vou ter que soltar do eixo, mas acho que não vai precisar. Vou tentar fazer assim. Tá bom, galera?